Mais 6 estados antecipam a campanha de vacinação contra a gripe. E brasileiros vão poder abrir e fechar contas bancárias sem sair de casa. Veja também, em Nova York, a presidenta Dilma Rousseff fala da situação política no Brasil e reafirma que não houve crime de responsabilidade. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Participação social. Até sexta-feira, 7 mil pessoas discutem em Brasília a construção de políticas relacionadas aos direitos humanos. E hoje vamos até Salvador e Maceió conhecer mais um pouco das cidades que vão participar do revezamento da tocha olímpica. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A campanha de vacinação contra a gripe começa oficialmente no próximo sábado, dia 30, mas alguns estados já se anteciparam. Hoje a imunização teve início no Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Norte, Alagoas e no Rio de Janeiro. A pequena Cássia, de 1 ano e 10 meses, não gostou muito da vacina contra a gripe. Mas a mãe, Olinda, sabe bem a importância de manter a caderneta de vacinação da criança em dia. Foi tranquilo, graças a Deus. Ela já mais ou menos acostumada, né? Eu tenho a carteirinha dela sempre em dia. Para conter o aumento no número de casos da gripe H1N1, o Ministério da Saúde liberou estados e municípios para iniciarem a campanha de vacinação assim que receberem uns lotes de vacina. Nesta segunda-feira, a campanha de vacinação começou em cidades do Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Norte e Alagoas. No Rio de Janeiro, o primeiro dia de campanha foi de postos cheios. Nesta primeira etapa, podem se vacinar crianças com menos de 5 anos de idade, gestantes e doentes renais crônicos. São as pessoas que têm mais probabilidade de contrair gripe e que têm mais probabilidade de ter complicações pela gripe. Lembrando que a maioria dos casos de óbito e de internações hospitalares acontecem nesses grupos prioritários. Este é o caso do Itamar, que não gosta de brincar com a sorte. O cuidado tem que ser sempre a vacina para não pegar gripes, esse negócio que afeta muito. Hoje é Dia Mundial da Malária. Nos últimos 35 anos, o Brasil registrou o menor número de casos da doença. Em 2015, foram 143 mil. Os dados foram apresentados hoje pelo Ministério da Saúde. Este ano serão investidos 12 milhões de reais em ações de combate à malária. E para ajudar a acabar com a doença, foi lançada nesta segunda-feira a campanha Elimine a Malária para o Bem. E até a próxima sexta-feira, cerca de 7 mil pessoas, entre representantes do poder público e da sociedade civil, vão discutir aqui em Brasília a construção de políticas e ações relacionadas aos direitos humanos. Veja na reportagem de Thaíssa Dias. Direitos humanos, idosos, crianças e adolescentes, pessoas com deficiência e lésbicas, gays, bissexuais e transexuais. 5 conferências nacionais tiveram início neste domingo. O objetivo é discutir conjuntamente ações e políticas públicas para esses temas. Teremos um momento e uma semana muito importante para o Brasil, onde nós vamos ouvir, ser ouvidos e tomar decisões acerca da política de direitos humanos. É a primeira vez que o Brasil realiza as conferências temáticas simultaneamente. Os 5 encontros devem reunir aqui em Brasília cerca de 7 mil pessoas. Participam representantes do poder público e da sociedade civil de todo o país. É uma forma de compartilhar as questões uns dos outros, para que a gente possa somar esforços e entender que, apesar das especificidades que nós temos, a questão dos direitos humanos, ela deve municiar esforços de todos nós. Vitor vai participar da Conferência dos Direitos da Criança e do Adolescente e conta qual proposta vai levar. O ensinamento do ECA nas escolas públicas. Nós temos um poder bem grande. Só que nós não temos o conhecimento. A 10ª Conferência Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente tem a maior participação de jovens da história das conferências. Um dos principais pontos do encontro é a construção da Política Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. A gente quer ouvir a criança, a gente quer ouvir o adolescente, para saber como ele olha, como ele observa o mundo ao redor e como ele espera que o governo ofereça políticas públicas eficazes e eficientes para os seus direitos. Acho que se pudesse mudar alguma coisa, seria mais cultura também para os jovens. Todo jovem tem o direito dele correr atrás dos direitos dele. E ele participando assim mais, eu acho que ele consegue chegar mais além dos direitos.
E um dos resultados de conferências como essas é a Identidade Jovem, uma carteirinha criada para oferecer benefícios como a meia entrada em shows e viagens de graça em ônibus interestaduais. O documento vai identificar o jovem de baixa renda e será emitido virtualmente. Ele vai possibilitar benefícios de gratuidade e descontos no transporte público interestadual e também a meia entrada em eventos culturais, esportivos e de lazer. Devem ser beneficiados mais de 18 milhões de jovens de 15 a 29 anos com renda familiar mensal de até 2 salários mínimos. Eles precisam estar inscritos no Cadastro Único do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. O secretário explica que a meia entrada já era prevista em lei, mas apenas para estudantes. Agora, a ideia é incluir todos os jovens de baixa renda. Um programa que, inclusive, atinge jovens que nunca tiveram benefícios culturais, esportivos, que têm dificuldade, né, do transporte interestadual para ter acesso ao lazer, à educação, à cultura. E com o ID Jovem, ele vai ter esse benefício. José Vitor tem 16 anos e mora na cidade de Formosa, em Goiás. O estudante conta que o benefício vai abrir várias oportunidades. Cinema eu fui muito pouco, mas eu gosto de ir. Aí o problema é que é caro, sabe? Aí fica difícil para mim pagar, que eu não posso ir toda vez, por causa do preço. Além do entretenimento, cultura e lazer, o transporte gratuito e interestadual pode facilitar a procura por trabalho, já que o jovem mora em uma cidade na divisa entre Goiás e o Distrito Federal. Eu acho bom para a pessoa que não pode ficar ir longe muito todos os dias, sabe, igual eu, que eu não trabalho. Aí eu preciso ir no lugar, não posso muito, por causa dessa taxa que tem que pagar para ir para todo lugar. Novas moradias do Minha Casa Minha Vida vão ser entregues em Salvador, na Bahia, nesta terça-feira. O repórter Ney Pereira visitou um dos condomínios e traz outras informações pela internet. Nós estamos em Salvador, onde serão entregues mais 2.800 apartamentos do programa Minha Casa Minha Vida. Só aqui no Residencial Coração de Maria, são 1.800 unidades que vão receber cerca de 7.200 moradores. Nós vamos conhecer um dos apartamentos. Aqui a sala, bastante ampla. Um dos quartos. Aqui, mais um quarto. O banheiro, bastante espaçoso. E aqui, a cozinha com a área de serviço. A Camila é uma das beneficiadas com um apartamento do programa Minha Casa Minha Vida. Camila, o que significa para você estar recebendo a chave da casa própria? Significa um presente de Deus. E hoje tendo a oportunidade de meus filhos entrar para o quarto deles. Você já se planejou para essa mudança aí, né, já há algum tempo? Como é que foi esse planejamento? O planejamento já vem já há 3 meses, já está tudo embalado, já está tudo comprado, tudo novo, só aguardando receber a chave. Você está feliz? Muito feliz, estou radiante. Obrigado, Camila. A entrega dos apartamentos será nesta terça-feira, com a presença da presidenta Dilma Rousseff, de Salvador, Ney Pereira. A balança comercial brasileira registrou saldo positivo de US$ 1,35 bilhões na quarta semana de abril. Destaque para a venda de produtos manufaturados para o exterior, como carros e autopeças. O saldo positivo registrado até agora no ano é de quase US$ 12 bilhões. E representantes da Comissão Bilateral de Comércio Brasil-Argentina reuniram-se hoje aqui em Brasília. Uma das principais pautas do encontro foi a prorrogação do acordo de cotas do setor automotivo, que vence em julho de 2016. Ele determina que para cada US$ 1,50 exportados para a Argentina em veículos e autopeças, o Brasil deve importar US$ 1 desses produtos do país vizinho. Os ministros do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Armando Monteiro, e o ministro da Produção Argentina, Francisco Cabrera, definiram a reunião como produtiva, mas afirmaram que a decisão sobre o acordo deve ser divulgada no final de junho, após a próxima reunião da Comissão Bilateral. Na próxima sexta-feira, antes de deixar Nova York, aliás, na última sexta-feira, antes de deixar Nova York, a presidenta Dilma Rousseff conversou com a imprensa brasileira sobre a situação política no país. A presidenta Dilma Rousseff afirmou que há grave violação às leis e que há injustiça no processo de impedimento. Eu estou sendo injustiçada e sou presidente da República. Isso é muito grave. Por quê?
Se há injustiça contra o presidente da República, se eu me sinto vítima de um processo ilegal, golpista e conspirador, o que dizer da população do Brasil quando seus direitos forem afetados? A presidenta voltou a explicar por que não há sentido em julgá-la pelas decisões adotadas pelo governo. Nós pagamos parte de direitos previdenciários, pagamos seguro-desemprego, pagamos abono salarial, pagamos Bolsa Família. Tudo isso é transferência de renda. Quem paga? Quem paga para nós? Não é, o governo federal não tem um caixa em todos os estados da federação. Nós usamos os serviços prestados pelos bancos públicos. A gente usa o serviço prestado pelos bancos públicos porque é muito mais eficaz. Para a presidenta Dilma Rousseff, o Mercosul e a Unasul devem tomar posição em relação ao momento político do Brasil. Está em curso no Brasil um golpe. Então, eu gostaria que o Mercosul e a Unasul olhassem esse processo. Dilma Rousseff explicou ainda que ela e seus ministros vão defender no Senado que não há motivo para afastamento. Eu vou me esforçar muito. Eu vou, não só eu, como o ministro da Justiça, como o ministro o Nelson Barbosa, né, ministro da Fazenda, todos nós vamos lá junto aos senadores debater, explicar, dar todas as informações necessárias. Nós não temos tido nenhum, nós não tivemos por parte segmentos da Câmara, nós não tivemos o respaldo necessário. Mas eu tenho certeza que nós seremos ouvidos. Não tem contra mim nenhuma acusação de corrupção. Eu nunca recebi dinheiro para me beneficiar. Nunca fiz isso. E acho que essa sensação de injustiça e essa situação de vítima, eu me escolhi, me colocaram nela. Construíram um processo que é criar uma espécie de processo sacrificial no Brasil. Aí fala o seguinte, mas não é golpe. Não tem arma. Não é golpe. Isso é uma visão incorreta do que é um golpe. Um golpe é um mecanismo pelo qual você tira das pessoas do poder por razões que não estão expressas nem na lei, nem em nenhum dos, vamos dizer, do acordo institucional no qual um país vive. Os golpes militares, eles se deram rompendo a Constituição, porque não estava previsto na Constituição, e agora é possível um golpe militar. É isso que é grave. Além disso, no meu caso, tem um jeito de dar o golpe. Basta a mão. A mão é extremamente poderosa para dar um golpe. Você rasga a carta constitucional, está dado o golpe. Sobre a viagem a Nova York, a presidenta afirmou que foi à ONU falar sobre a importância do Brasil e os compromissos do país na agenda climática. Eu não tenho culpa se vocês... Eu vou falar vocês, eu sei que não é ninguém aqui pessoalmente, estou falando em geral a imprensa. Se a imprensa vai e fazem até editoriais, dizendo que eu vou à ONU para falar mal do Brasil, eu fui à ONU para falar a verdade. A verdade na ONU é a seguinte, gente. Nós tivemos uma participação decisiva nessa COP21. Sem nós, essa COP21 não teria o resultado que teve. A presidenta Dilma Rousseff foi a Nova York participar na sede da ONU da cerimônia de assinatura do Acordo de Paris sobre mudança do clima. O acordo foi fechado em dezembro do ano passado, durante a Conferência do Clima das Nações Unidas, quando países de todo o mundo concordaram em controlar as emissões de carbono e conter os efeitos do aquecimento global. Também em Nova York, a presidenta Dilma Rousseff conversou com jornalistas estrangeiros. Veja como foi a repercussão nos jornais. No Wall Street Journal, Rousseff chama processo de impeachment de golpe. Em outra reportagem, o jornal traz: processo de impeachment tem todas as características de golpe. O norte-americano The New York Times noticiou que a presidenta Dilma Rousseff recorre ao apoio internacional e diz que campanha para tirá-la foi um golpe de Estado.
The Washington Post traz no título: Presidenta Dilma promete lutar contra o impeachment até as eleições. O jornal noticia ainda: Presidenta diz que é inocente de qualquer transgressão e que fará todo o esforço possível para não ser afastada antes das eleições de 2018. No britânico The Guardian, Dilma Rousseff declara que não há motivos para impeachment. Traz ainda: a presidenta Dilma Rousseff falou a jornalistas em Nova York que não há fundamento legal para o impeachment. A reportagem da agência Reuters afirma que a presidenta Dilma Rousseff vai recorrer às nações do bloco Mercosul para que o Brasil seja suspenso caso o processo democrático seja quebrado. Bloomberg: presidenta prometeu continuar sua resistência contra o processo de impeachment que ela considera equivalente a uma tentativa de golpe. E o espanhol El País destaca: Dilma Rousseff disse que o processo de impeachment é um golpe à democracia e que pode recorrer ao Mercosul. O jornal ressalta que Dilma disse que o processo é político e que não pode ser destituída por isso. A comissão do Senado que vai analisar o impedimento da presidenta Dilma Rousseff deve ser instalada amanhã. Ao vivo do Congresso Nacional, o repórter Ricardo Carandina tem os detalhes. Boa noite, Carandina. Olá, José Luiz, muito boa noite a você e a todos. Essa comissão que teve a composição confirmada numa eleição hoje, agora à tarde, no plenário do Senado, vai se reunir amanhã para eleger o presidente e o relator. Os nomes indicados para esses cargos são do senador Raimundo Lira, do PMDB da Paraíba para a presidência, e para a relatoria o nome do senador Antônio Anastasia. Senadores da base aliada são contra essa indicação. Eles dizem que o senador Anastasia não teria a isenção e a imparcialidade necessárias para elaborar um relatório, isso porque ele já declarou ser favorável ao afastamento da presidenta e também porque ele faz parte do principal partido de oposição ao governo, que é o PSDB. Os senadores da base aliada querem que os líderes indiquem um nome que seja consenso entre todos. A comissão vai ouvir esta semana os autores do pedido de impedimento contra a presidenta Dilma Rousseff e também o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, que faz a defesa da presidenta Dilma. No dia 8, a comissão deve apresentar, de acordo com Raimundo Lira, um relatório com o parecer do relator a respeito do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff, da abertura desse processo aqui no Senado Federal. No dia 9, esse relatório deve ser votado na comissão e senadores da base aliada acreditam que aqui no Senado a discussão vai ter um caráter mais técnico. Tudo aquilo que foi definido pelo Supremo será cumprido à risca, então o objeto dessa discussão e dessa votação será apenas e unicamente aquele definido pelo Supremo e que se constitui de dois pontos: a questão da pedalada, suposta pedalada fiscal em relação ao Plano Safra e o Banco do Brasil, e 7 decretos orçamentários que o governo editou sem que houvesse autorização legislativa. Então isso para nós é muito positivo. Eu acredito que no Senado, como nós somos juiz de fato nessa matéria, e a presidência no segundo momento será feita pelo Supremo Tribunal Federal, nós teremos muito mais condições de fazer um debate sério, consequente e, ao término, ter um esclarecimento muito maior sobre dois fatos em que não tem previsão constitucional para fins de impedimento. Bem, a partir desta votação na comissão no dia 9, com qualquer resultado, o processo vai ser encaminhado ao plenário do Senado. Ali ele vai ser submetido a nova apreciação e, se o processo de impedimento não alcançar metade mais um dos votos, ele vai ser arquivado. Caso contrário, vai ser instalado um processo sob comando do presidente do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski. A presidenta Dilma vai ser afastada, o vice-presidente Michel Temer assume a presidência interinamente e o Senado vai ter 180 dias para julgar a presidenta, período em que vão ser levantadas provas e ouvidas testemunhas. No final, no julgamento, se 54 senadores, o equivalente a 2/3, votarem a favor do impedimento, a presidenta vai ser então afastada definitivamente. Caso contrário, ela vai ser inocentada, o processo arquivado e ela reassume o cargo imediatamente. E uma última informação, José Luiz: pelo menos 7 senadores durante essa sessão de hoje aqui no
no Senado Federal apresentaram questões de ordem ao presidente da Casa, senador Renan Calheiros, sobre o processo de impedimento que tramita na Câmara dos Deputados contra o vice-presidente Michel Temer. Eles querem que esse processo contra Michel Temer tenha andamento lá na Câmara e que seja depois juntado ao processo da presidenta aqui, da presidenta Dilma, aqui no Senado Federal, para apreciação em conjunto. José Luiz. Obrigado, Carandina. Os brasileiros vão poder abrir e fechar contas bancárias sem sair de casa. O Conselho Monetário Nacional aprovou essas operações por meio eletrônico. A medida faz parte do programa Otimiza BC, criado para ampliar produtos e serviços financeiros à população. Os bancos deverão adotar procedimentos para garantir a segurança. E o caminho da tocha olímpica pelo Brasil, na semana passada, estivemos na região centro-oeste e parte da região nordeste. Hoje continuamos no Nordeste para conhecer o que Salvador e Maceió prepararam para receber este símbolo olímpico. Bahia de Todos os Santos. As águas da costa de Salvador não poderiam ter um nome mais apropriado. Elas parecem mesmo divinas. E a paisagem está no roteiro da tocha olímpica na capital baiana, que vai ser uma cidade de celebração, em que a tocha permanece mais tempo. A tocha não apenas vai pernoitar, mas ela vai passar um dia inteiro aqui em nossa cidade. E isso vai fazer com que nós tenhamos aproximadamente 3 rotas de mais ou menos 30 quilômetros no total, né? Fazendo com que a tocha possa passar por áreas diferentes da cidade e que a população tenha a condição de poder participar, acompanhar de alguma forma a passagem da tocha. No percurso estão diversos monumentos do conjunto reconhecido pela Unesco como Patrimônio Cultural da Humanidade. O Centro Histórico de Salvador, principalmente o Pelourinho, conta um pouco da história do país, que teve a cidade como a primeira capital. Quatrocentos anos depois, este lugar é referência de quê? Da criatividade, referência da expressão maior da cultura da Bahia, perpetrado e protagonizado por esses mesmos negros ou descendentes que apanhavam aqui, né? Se a gente, na verdade, recebeu sofrimento, estamos respondendo hoje com cultura e com alegria. Agora, parte desse patrimônio está sendo restaurado com recursos do PAC Cidades Históricas. Nós estamos com uma gama muito grande de bens sendo restaurados e temos mais aproximadamente 27 bens a serem restaurados, serem contratados para serem restaurados. Esse é um dos prédios mais conhecidos de Salvador. Ele foi construído em 1861 para funcionar como a alfândega da cidade. Em 1971 se tornou o Mercado Modelo. A construção já passou por 2 incêndios, mas ainda conserva a arquitetura original e vai ser um dos pontos por onde a tocha olímpica vai passar na capital baiana. Esse espaço aqui na frente do mercado onde eu estou vai celebrar o fogo olímpico com apresentações artísticas. E as estrelas do esporte em Salvador vão brilhar ainda mais na passagem da tocha olímpica na cidade. O primeiro nadador brasileiro a se classificar para as Olimpíadas de 2016 é da capital baiana, o maratonista aquático Alan do Carmo. Ele é um dos atletas contemplados pelo Bolsa Pódio, um auxílio do Ministério do Esporte que faz parte do Plano Brasil Medalhas e é dado aos esportistas que têm reais chances de medalhas nos Jogos Olímpicos do Rio. Hoje a gente tem toda uma interação, tem todo um compromisso, né, dos profissionais em estarem mais presentes, em estarem participando, em estar passando um relatório, em estar interessado em querer saber o atleta hoje fez isso, fez aquilo. Alan já participou das Olimpíadas em 2008. Em 2012 ele não conseguiu chegar aos Jogos, mas intensificou os treinamentos e agora quer uma medalha no Brasil. Com todo esse esforço, no dia vir uma medalha, eu acho que será bem-vinda. E
da Bahia, a tocha olímpica segue para Pernambuco, passa por Sergipe e chega em Alagoas. Na capital Maceió, o símbolo olímpico vai encontrar novidade. Uma nova pista ampliou o tráfego pela orla da cidade. É a Via Litorânea, que liga os bairros de Cruz das Almas e Jacarecica. Havia um pedido da população de que fosse feita essa via litorânea. Foi conseguido recursos do Ministério do Turismo, na ordem de 28 milhões. Todas as ruas do entorno estão sendo beneficiadas com pavimentação. Antes da construção da via litorânea, aqui na orla de Maceió, esse trânsito não existia. É que aqui era uma estrada de terra e os carros que hoje trafegam na via passavam por uma paralela no interior do bairro, o que congestionava o trânsito. E não eram só os carros que evitavam essa área. Aqui tinha um matagal e não tinha iluminação. Mas hoje, com a nova estrutura, ninguém tem mais medo de passar por aqui. Isso porque a via litorânea também ganhou calçadas e ciclovias. A prefeitura investiu maciçamente na iluminação. Toda a iluminação é nova, já com lâmpada de LED. Então, realmente foi um avanço muito grande para esse litoral norte de Maceió. As belas praias da capital alagoana também vão ser cenários para a passagem da tocha olímpica na cidade. O trecho da orla que vai de Alagoinhas ao Hotel Jatiúca foi reurbanizado com recursos do Ministério do Turismo. Mais de 3 milhões e meio de reais foram investidos nas obras. Quem acompanhar a passagem da tocha olímpica na cidade vai ver o resultado. O NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.